Olá pessoal, bem-vindos à nossa segunda aula de Windows Avançado. Como eu já disse na aula passada, essa aula não se destina a usuários iniciantes, a pessoas que mal sabem mexer com o computador, mal sabem ligar, desligar, criar uma pasta no Windows. Esse curso ele é mais avançado, ele vai passar conteúdos mais aprofundados, então é bom que você tenha já o curso básico para você poder acompanhar o curso. Vou passar algumas coisas que acaba sendo meio básico, mas é só para uma garantia de você ter um pré-conhecimento para conseguir acompanhar. No entanto, é bom voltar lá se você não tem e fazer o curso básico. Vou deixar o link que eu deixei pronto para vocês e espero aí que vocês gostem do curso básico. Quem ainda não tem, feito o básico, aí vem para cá. Bom, hoje é a segunda aula do Windows Avançado. Vamos começando a aula trabalhando com unidades de medida. O que que é unidade de medida no Windows, no sistema, no computador? Isso não é restrito ao Windows, tá? É todo o computador, é assim. As unidades de medida, você vai trabalhar, o computador trabalha com bits e bytes. Em kbytes, megabyte, gigabyte, terabyte, pentabyte, por aí vai. Acho que 2 teras você já devem ter ouvido falar, mas não tem noção o volume de dados que é isso. Então aqui ó, eu preparei para vocês, né, essa tabelinha e dá uma seguida aí, ó, dá uma olhada. Um bit equivale a menor unidade possível num computador. Menor não tem menor que o bit, tá? Um byte equivalem a 8 bits. Ele já é uma unidade armazenável, né? Ele já é um caractere, que a partir daí você consegue armazenar. Então, ele já é uma unidade, já é uma medida armazenável, já é um caractere. Para você ter um kbyte, você precisa de 1024 bytes. Não é 1024 bits e não é 1000 bits. Ó, 1000 bytes. É 1024. Para você ter um kbyte. Para você ter um megabyte, você tem que ter 1024 kbytes. Para ter 1 gigabyte, você precisa ter 1024 megabytes. 1 terabyte, 1024 gigabytes. Mas aí vem a questão. 1024 bytes, 1024 megabytes, kbytes, 1024 megabytes, 1024 gigabytes. Não significa que é 1 tera, ele não vai ser, por exemplo, 1 milhão de bits. Quer ver? Vamos fazer essa conta? Ó, um byte é 8 bits. 8 bits, um byte é 8 bits. Ó, um byte é 8 bits. Um kbyte é 1024, então 1024. Mas um megabyte é 1024 vezes 1024. Então você vai multiplicar por 1024. Ó, o número que deu. Quantos bytes tem em 1 mega? Não, em 1 kbyte. Peraí, vamos começar do começo. Peraí, que acho que eu.
1 KB é 1024. 1 MB é 1024 KB, que vai ser isso aí. Então, 1 MB é isso aí de KB, de bytes, vezes 1024. Então, 1 GB é isso aí de bytes, vezes 1 TB é isso aí de bytes. Aí tem uma outra coisa importante que você tem que levar em consideração, porque tem muita gente falando errado e pode dar problema, inclusive com planos de internet, que as pessoas não têm noção, que eles dizem que a velocidade de download e de upload é medida em megabytes, pessoal. Cadê? Caneta, tela. Ah, essa aqui não tem mais a canetinha? Eles marcam em megabytes. Mas isso não existe. A medida de internet é em bytes. Vamos ver por que que a medida de internet tem que ser em bytes? Porque, ó, 1 KB é isso aqui. 1 MB é isso aqui. Só que 1 MB, se você for converter para bytes, é isso aqui, ó. Opa, 1024 vezes 1024 vezes 8. É isso aí. Se você for converter de megabytes para bytes, não é 1024 que nem eles dizem. Então eles estão vendendo, muita internet está vendendo, dizendo megabyte, mas é kbyte. A diferença tá aqui, ó. Esse M aqui, ó, esse B, quando ele é maiúsculo, ele é mega byte, ele é byte. Quando ele tá minúsculo, ele é bit. Tá vendo? Ó, bit lá, ó. Ó, bit é minúsculo. E eles te vendem isso, ó, de bits. Eles te vendem, olha, bit é 1000, 1 MB é 1000. Eles vendem isso quando falam 1 MB, porque é 1 MB, não é 1 MB, porque a medida de rede é medida em megabit, é medida em bit, não é medida em byte. Unidade de medida de armazenamento no HD, em pendrive, na nuvem, é em megabyte. A unidade de medida para redes é medida em megabit. Deixa eu só conferir uma coisa. Isso mesmo, ó. GB. Ó, o B como tá minúsculo aqui, ó. Estão vendo aqui, ó, o B minúsculo, ó. Por que que esse B tá minúsculo? Porque a unidade de medida de rede é em bit. Então aqui, ó, é 1 gigabit. Vamos ver, no caso aqui, ó, de 1 gigabit,
Vamos fazer com a mesma medida, como se fosse mais ou menos como se fosse do megabyte para facilitar. Vezes 1024 vezes 1024. Dividido por 8. Então é isso aí, ó. Seriam aproximadamente 130 megabytes de velocidade na minha rede. 1 gigabit equivalente a 134 megabytes. E não equivalente a aquele outro valor que nós vimos lá. Porque se você falar que você tem 1000, por exemplo, 6 megas, então 1024 vezes 6. Opa, 1024 vezes 6. São 6 megas, 6 megabits. Para ser 6 megabytes, você teria que multiplicar por 8 de novo, ó. Seriam 49 megabits. É uma conexão que, assim, principalmente para celular, para a maioria dos lugares, não existe. É totalmente fora de proporção. Então, vocês precisam saber disso para não serem enganados, para não cometerem erros e acabarem passando o dado incorreto, né? Você vai conversar com alguém, você vai passar um dado, você não passar um dado incorreto, então você precisa saber. Não só para você trabalhar com rede, para você precisa, é uma coisa importante para você saber do Windows avançado. Vou entrar mais em detalhes no curso de redes, mas essa unidade de medida vocês precisam conhecer e saber a diferença de bits e de bytes. Um megabit é 8 vezes menos que 1 megabyte. Então, vamos passar aqui para o próximo item, senão nós vamos ficar na aula toda só falando de opções de ponteira, seta. Aí a nossa segunda parte. Opa, volta. Nós vamos falar um pouco sobre trilhas, clusters e setores. Não é recurso de hardware ainda. Isso aqui você precisa saber, é importante você saber no como usuário avançado, como que os arquivos se comportam no seu HD, para você ter uma noção, você conseguir, sabe, entender melhor um pouco o seu computador. Então, o seu disco, dependendo da sua idade, eu não sei se você já viu um disco de vinil. O HD, ele é dividido idêntico ao disco de vinil. Ele tem as trilhas, como você pode ver aqui, ó. Cada risquinho branco desse aqui é uma trilha. Isso é feito magneticamente, não é riscado literalmente o disco, tá? Mas ele tem as trilhas. No curso de hardware eu vou explicar melhor essa parte. Então ele tem aqui as trilhas, como você pode ver. Ele tem os setores, que é as divisões das trilhas, e os clusters, que são esses espaços que ficam entre as trilhas e a divisão das linhas, né? Entre os setores. Então você tem os clusters. Os arquivos são armazenados aqui, ó, nesses clusters. Por isso que lá no básico, no Windows básico, eu não lembro bem a aula, eu expliquei para vocês, ensinei o desplugmentador de disco. Porque o desplugmentador de disco, ele vai trabalhar em cima disso, em cima dessa parte do disco. Ele vai tirar, né? Quer ver? Vamos ver aqui, ó, a próxima imagem. Essas imagens eu peguei da internet, tá, pessoal?
tem uma ali que está com uma assinatura, eu não tenho certeza se esse nome que está aí é do criador. Eu peguei lá na internet, eu busquei lá por trilhas e cluster de disco e vieram essas imagens. Mas eu peguei lá na internet. Aí você pode ver, ó, tem aqui, ó, os nomes de arquivos, e cada um de uma cor. Tá vendo, ó? Pode ver aqui, ó. Tem esse amarelo. Sinfonia. Ó, ele tá ocupando o cluster 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19. Mas, ó, ele tá na trilha oposta. Ele não tá na sequência. Ó, aí tem Foto Vera. Ó, tá ocupando a trilha 30, 30, 31. Mas aqui, ó, tá 20, 21, 22 e 23. Por que que isso acontece? Quando você grava um arquivo em disco, você grava lá no seu HD um arquivo, ele vem e grava, que nem aqui, ó. Esse vermelho, ó. Vendo aqui, ó, Foto Veneza, ó, tá tudo seguindo a mesma trilha, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, se você vier e apagar esse arquivo, ele vai ficar com esse espaço em branco, que nem aqui, ó, vem, ó, Sinfonia. Ele começou no 11, 12, 13, 14, 15, 16. Embora essas trilhas estão de fora para dentro, é ao contrário, viu? É de dentro para fora, eu não tinha reparado isso. Aí chega aqui, não cabe, ele vai jogar para o próximo setor. E vai jogar para o próximo setor. Aí quando você vem e apaga essa parte aqui do arquivo, esse arquivo aqui, opa, quando você vem e apaga um arquivo, ele vem e marca o espaço como espaço em branco. O Windows vem e grava outra coisa em cima. Mas não cabe aqui, ele vai pular e vai continuar lá onde ele achar o espaço. E o desfragmentador vem e tira exatamente esses espaços, né? Ele junta todos os arquivos, que nem eu expliquei lá na aula de Windows Base, quando eu expliquei o desfragmentador. Tá, aí nós temos ali, ó, a MBR. O que que é a MBR? Você já ouviu falar de trilha zero? Não? A MBR é a trilha zero, é a trilha lá comecinho do disco. É a trilha onde vai todo o setor de boot do seu sistema operacional. Muitas vezes antes do sistema operacional, porque se você tiver um gerenciador de boot, que nem para quem tem múltiplos sistemas operacionais, Linux, Windows, Unix. Então, você tem o gerenciador de boot. O gerenciador de boot trabalha em cima da MBR. É ele quem vai dar, quando vier sair do post que entrar para o boot, é ele quem vai ser carregado. Então, ele vai buscar isso lá na trilha zero. Ele precisa de ter, então, isso lá prontinho para ele chegar e receber o post. Ou melhor. Opa, peraí. Ele precisa de ter isso tudo prontinho lá para o post passar, né? Quando sai do post para receber o boot, para o boot começar. Então ele vai começar lá na trilha zero. E já é padrão isso. Eles já decidem isso, já foi feita uma convenção para isso,
para o sistema composto saber onde buscar. Senão, se está Está perdido. perdido E e muito muito mais. mais. A MBR, ela faz Faz todo o index de arquivos do seu HD. Tudo. Tudo que tem o tem o seu seu disco disco rígido, rígido, está lá na MBR, tem o index, arquivo arquivo tal, tal, está no tá no setor setor tal, tal. está na trilha tal. Vocês Vocês viram viram aqui, aqui, ó? ó? Tá vendo, ó? Ó, O o cluster. cluster. Opa, ficamos aqui. Tá vendo, ó? A trilha. O O setor. setor E o e o cluster. cluster. Então, Então, lá lá na na MBR, MBR, ele ele vai vai dizer, dizer lá lá na na MBR, MBR, ele vai ele vai dizer dizer que que tá tá na na trilha trilha tal, tal, setor setor tal, tal, para o pro cluster cluster tal. tal. Vai Vai ter ter todo o todo o endereço endereço de de cada cada arquivo arquivo do do seu seu computador, computador, lá lá na na MBR. MBR. Bom, eu espero que Espero tenha que tenha ficado ficado claro. claro. Caso Caso fique fique alguma alguma dúvida, dúvida, é é só só deixar deixar aí aí nos nos comentários comentários aí aí que eu que eu procuro procuro responder responder para para vocês. vocês. E agora nós vamos Vamos ver ver sobre o sobre o sistema sistema de de arquivos. arquivos. Ah, sim. Assim, Quer ver? quer ver? Vamos Vamos voltar lá. voltar lá. Essa Essa imagem. imagem. Esse Esse sistema de sistema de arquivo, arquivos, nós nós precisamos precisamos ter ter uma uma partição partição do do HD HD para para ter ter o o sistema sistema de de arquivos. arquivos. O O sistema de sistema de arquivos é arquivos é dentro dentro de de uma uma partição partição do do disco. disco. Ah, O que é que é partição e partição e tal? tal? Aí Aí já já entra entra mais mais para para hardware. hardware. No No curso curso de de hardware eu hardware eu vou vou explicar explicar melhor. melhor. Aí essa Essa partição, partição, esse esse cluster e cluster e tal, tal, eles eles são são definidos definidos pelo pelo sistema sistema de de arquivos. O arquivos. O tamanho, tamanho. é, que nem Que nós nós temos temos reservas, reservas, não. não. É, É, se não me se engano, não me engano, reservas. reservas. Ele é um Ele é um sistema de sistema de arquivos arquivos para para Linux, Linux, que ele é que ele é dinâmico. dinâmico. Ele não Ele tem um não tem um tamanho tamanho fixo. fixo. Então Então ele ele pode pode ter ter 10 10 KB, KB, como como ele ele pode pode ter ter 1 1 mega. mega. Não Não tenho tenho certeza certeza desses desses valores, valores, tá? tá? Estou Estou falando falando meio meio por por cima cima para para expressar expressar o o quanto quanto dinâmico dinâmico ele ele é. é. Como Como ele ele é é um um sistema sistema dinâmico, dinâmico, o sistema de sistema de arquivos arquivos dinâmico, dinâmico, ele ele consegue, consegue, você você tem tem menos menos fragmentação. fragmentação. Porque Porque ele ele vai vai definir o definir o tamanho tamanho do do cluster cluster na na hora hora que que você você for for gravar gravar um um arquivo. arquivo. Não, Não, não não deixa o deixa o sistema sistema mais mais lento lento por por isso. isso. O O desempenho desempenho é é o o mesmo. mesmo. Eu Eu já já testei testei com com S3 S3 e e com com reservas reservas e e funcionou funcionou do do mesmo mesmo jeito. jeito. E, então, o O sistema sistema de de arquivos é arquivos é ele ele que que define define o o tipo tipo do do sistema sistema operacional, o operacional, o modo modo de de trabalho, trabalho, que que nem nem nós nós temos, temos, né, né, os os mais mais conhecidos, conhecidos, é é o o FAT, FAT, FAT32, FAT32, NTFS, NTFS, o o EST. EST. EST, aí Este, tem tem o o 3, 3, o o 2, 2, o o 3 e 3 o e o 4, 4, o o reserves, reserves, e e tem tem mais mais alguns alguns aí aí para o para o Linux, Linux, mas mas assim, assim, de de modo modo geral, geral, os os mais mais conhecidos conhecidos são são esses. esses. O O FAT, FAT, ele ele era era lá lá da da era era DOS, DOS, lá lá da da época época do do DOS. DOS. Né? O O FAT32, FAT32, ele ele já já veio veio junto, junto, se se eu eu não não me me engano, engano, com com Windows Windows 95. 95. Eu não me lembro Lembro bem, bem porque que faz faz muito muito tempo tempo que que eu eu não não uso uso o o Windows Windows 95. 95. Mas, Mas, se se ele ele não não vinha vinha junto, junto, ele, ele, se se no no boot boot em em si si ele ele não não tinha, tinha, ele ele funcionava funcionava também. também. Eu Eu não não me me recordo recordo bem. bem. Mas Mas o FAT32, no Windows 98, eu tenho certeza que vinha. E ele já era um sistema mais estável, mais rápido. O NTFS veio lá atrás já. Já não, não é o NTFS, não é do Windows XP, não. O NTFS é, ó, lá da época do Windows NT, porque ele era um sistema de arquivos voltado para redes, porque ele precisava de uma estabilidade muito maior. Você está falando de servidores, está falando de rede, de um ambiente corporativo. Então ele precisava de uma estabilidade muito maior.
e ele precisava de segurança de arquivos. Coisa que para o Windows 98, para o computador local, pessoal, na época não se tinha tanta necessidade, não se pensava tanto na segurança. Tanto que a Microsoft tinha, né, o Windows NT voltado para redes e o Windows, né, 95, 98, voltado para o ambiente pessoal. Então, o NTFS vinha lá desde o Windows 3.11, não, NT, e era bem mais estável, porém só funcionava no Windows NT. Com a chegada do Windows XP, a Microsoft juntou um engano que muita gente comete. O Windows 98 foi sucedido pelo Windows Millennium. O Windows NT4 foi sucedido pelo Windows 2000. O Windows 2000 não veio para substituir o Windows Millennium e nem o Windows 98. O Windows XP 2000 veio para substituir o NT4. Ou seja, ele era um sistema voltado para a rede. Tanto que tinha muita coisa de jogo, muitos programas que não funcionavam nele, porque ele não era para isso. Tinha muita DLL, tinha muito arquivo que não tinha nele, porque ele não era feito para isso. Por falar em DLL, acho que vou falar agora, vai. A aula já está ficando meio longa, mas cabe isso ainda. Então, o NT foi substituído pelo 2000. No XP, aí sim, a Microsoft juntou o Millennium e o 2000 num único software, num único sistema. Que aí tinha o mesmo sistema para redes e para ambiente pessoal. E daí para cá, todos já sabem, né? Vem sendo o mesmo sistema, só que a versão Home e a versão Professional. Os outros sistemas que eu falei, Reserves e Yeast, eles são voltados para o Linux. Um outro detalhe, o NTFS comporta cota de disco, que é um espaço reservado para X usuário e acabou. Ele tem aquele espaço reservado, porém ele só pode usar aquele espaço. No FAT não tinha isso. Já o sistema de arquivos EST 3 e 4, o 2 eu não tenho certeza, mas o EST 3 e o EST 4, ele tem cotas também. Por quê? Porque o Linux foi feito para rede. E foi feito via internet. Foi feito pensando naquilo. Então, ele já tem muito mais fácil, né? Muita ferramenta, porque ele foi feito para aquilo. E o seu sistema, né? Toda a parte de sistema de arquivo e tudo mais também foi voltada para isso. O Ray Service foi feito posteriormente, né? Um pouco depois do EST, mas ele já não comporta cotas. Já tem várias coisinhas de segurança que ele não se dá muito bem. Pelo menos eu não consegui configurar. E pelo que eu pesquisei quando eu estava fazendo, não funcionava. Ele precisava de ter um outro sistema de arquivos. Já agora falando, né, das extensões de arquivos, vou começar pela DLL, que eu comentei agora há pouco. A DLL é uma biblioteca que a Microsoft criou lá atrás, nos primórdios do computador, quando ela estava começando a fazer os seus sistemas. Ela criou um pacote, criou vários, né, pacotes de arquivos que davam funções prontas para os programadores. Isso agilizava muito e estabilizava o sistema. Porque senão cada programador você ia fazer, ó, o mouse, para fazer a setinha do mouse, cada programador tinha que criar o seu gráfico. Cada programador
tinha que vir e definir. Deixa eu ver aqui. Não vai abrir? Ah, não, aquele é o arquivo. Ah, porque tá na outra área de trabalho. Espera aí, então. Mas então, cada. Ah, agora abriu lá. Então, cada ícone desse, cada programador tinha que vir e criar o seu. Não tinha um padrão. Aí a Microsoft começou a implantar. Tanto que a turma falava, reclama muito do Windows, mas melhorou muito, porque ela implementou bastante essa parte das bibliotecas dela. Foi melhorando, foi traçando compatibilidade. Ela primeiro prendia e os programadores só tinham acesso ao sistema depois do Windows pronto, lançado lá para o pessoal instalar e usar. Ultimamente, ela tem liberado as versões alfa, pré-beta, para os programadores já irem tendo acesso às bibliotecas. Então, eles não têm mais que criar a biblioteca. Tanto que muitas vezes você vai instalar um software e ele diz que falta outro para você instalar. Alguns sites que você vai acessar, principalmente site de banco, ele pede o Java Machine. Java Machine é uma máquina virtual que roda os softwares criados em Java. Da mesma forma, que ele interpreta o Java para você. Da mesma forma, a Microsoft tem as bibliotecas prontas, que não precisa de cada programador criar tudo. Ele pode usar os recursos já prontos. A maioria faz isso hoje, porque evita erros e garante compatibilidade com o Windows. E aí nós temos, né, os arquivos aqui, ó, executáveis. Né, nós temos aí, ó, os exe, os msi. São arquivos executáveis. Temos ali, ó, os doc, XLS, o PPT, são arquivos da Microsoft, do pacote Office antigo, do Word, do Excel, do PowerPoint. O docx, o XLX e o PPTX são os arquivos a partir do Office 2007. Então, eles já são arquivos mais novos, porque eles permitem, são feitos para integração, visando o XML, né? Como eles são feitos visando o XML, então por isso tem o X ali na frente, docx, XLX, XLSX, são os arquivos voltados para a integração com o XLX. Que é um sistema, uma linguagem, né, para integração, de programação, para integração. Quando eu for falar de programação para web, lá no curso de programação para web, eu vou ver se eu falo um pouquinho sobre o XLX também. Oh. É, XLX, isso. Bom, temos aí os arquivos de música. Vídeos, né? MP3, WMA, WMV, mas nós temos que tomar um certo cuidado quanto a isso. O que nós temos aqui, ó? As músicas. Tal, mas vem um porém.
Vocês repararam o ícone das músicas, não repararam? Vamos lá. Ó, vamos pegar um programa. Se eu colocar aqui, ó, MP3. Virou uma música? Eu acho que não. Se executar, ó, o que acontece? Se você manda executar, ele executa um programa. Tem muito site que você vai fazer download, você baixa como se fosse uma música, vem a extensão MP3. Mas como assim a extensão tem MP3? Aqui, ó, você vem em exibir, extensão, ponto MP3, ponto exe. A maioria dos computadores hoje em dia vem com a extensão oculta. A extensão define o tipo do arquivo. Em teoria, ela define o tipo do arquivo. Tanto que se você for abrir, ó, uma música, ele vai abrir direto no editor no programa de música. Se eu mudar a extensão do arquivo, você viu que ele já avisou que se eu mudar a extensão do arquivo, eu posso perder o acesso ao arquivo. Viu que ele já mudou o ícone? Se eu tentar executar, ele vai dizer que eu não posso executar. Mas aí a pessoa vê. Aqui, ponto MP3, na hora de baixar, o nome de uma música com o nome de uma banda, né? Ponto MP3, ela esquece de conferir o ponto exe lá no fim. E se você apagar isso aqui, ó, ele vai tentar executar com uma música, viu? Que ele mudou, ó. Ah, peraí que ele tá tentando jogar aqui, ó. Ele vai tentar executar como se fosse uma música. Mas não é uma música. Dependendo do caso, dependendo do tipo de software que usa, ele vai tentar executar como uma música. Não consegue, ele já executa o software e aí vem um vírus e abre as portas, né, de comunicação do seu computador e libera a entrada para pessoas não autorizadas. Então precisa tomar muito cuidado com a extensão de arquivos. No Windows eu não conheço. No Linux tem um comandinho que você executa que ele diz exatamente qual é o tipo de arquivo que você tem. Você está executando. No PHP, na programação PHP, tem um teste que você faz para quem está enviando o arquivo, você vai enviar uma foto para o servidor. Tem um teste, tem um comando que ele testa a extensão do arquivo, mas tem um comando que ele testa o tipo do arquivo. E aí você tem a oportunidade de barrar caso não seja realmente um arquivo. Ó, se a extensão de um nome de arquivo for alterado, o arquivo poderá se tornar inutilizável. Tem certeza que deseja alterá-la? Sim, porque eu estou voltando para exe, que é o formato certo dela. Então você não consegue mandar um programa pro site como se fosse uma foto. Porque dependendo, que nem eu falei, dependendo do caso, você envia o arquivo como se fosse uma imagem e consegue executar
remotamente esse arquivo, mesmo com a extensão sendo .jpg, que é a extensão normalmente se usa no, nos sites, para imagens. Então você precisa tomar muito cuidado com isso. Eu ensinei no curso básico a vir aqui e mostrar a extensão. Se você não fez, não viu as aulas do meu curso básico que eu postei aqui no YouTube, se você viu, fez o curso em outro lugar, se você aprendeu com um amigo, não sei. Se você não tinha conhecimento disso aqui, ó, vai lá no seu computador e ativa. Só tomar cuidado, porque se você alterar sem querer a extensão, às vezes você vai renomear um arquivo e você acaba apagando a extensão ali também sem querer. Você faz isso aqui assim, ó, aperta o delete, fica segurando. Você precisa de tomar cuidado para não apagar a extensão de arquivo e não trocar a extensão de arquivo. Mas é bom você já ir lá e ativar isso no seu computador, que vai te evitar vários problemas. Nossa, a aula já está com 40 minutos. E vai evitar vários problemas para você com relação a tipos de arquivo. É bom sempre ter em mente da onde você está baixando o arquivo. Sempre baixar de fontes confiáveis, tá? Evita de fazer download de sites meio. Se você não conhece muito bem o site, é bom você ter um computador de teste. E aí você faz o download nesse computador de teste, confirma, passa o antivírus, executa o arquivo, checa se realmente é o que você quer. E depois você passa para o computador que você realmente usa normalmente no seu dia a dia. Bom, pessoal, vou ficando por aqui. E vamos aí, Vina, espero vocês na terceira aula. Espero que vocês estejam gostando. Então, é isso aí, pessoal. Eu fico por aqui. Tchau, tchau. Até mais.